Olá para você que segue as redes sociais do Instituto Federal do Amazonas. Está começando mais uma edição do Minuto IFAM. Acompanhe o que foi notícia aqui na instituição e não deixe de conferir a nossa agenda cultural. No início desse mês, durante viagem a Portugal, o reitor do IFAM, professor Jaime Cavalcante Alves, assinou um acordo de dupla diplomação com o IPB, o Instituto Politécnico de Bragança. O acordo prevê a mobilidade acadêmica entre as duas instituições e a dupla diplomação aos alunos do curso de Engenharia de Software ofertado pelo campus Manaus Zona Leste. Após a conclusão da graduação, os estudantes serão diplomados com os títulos de Bacharelado em Engenharia de Software pelo IFAM e Licenciatura em Engenharia de Informática pelo IPB. Abril é um mês intenso de aniversários aqui no IFAM. Na semana passada, o IFAM Campus Manaus Zona Leste comemorou 81 anos de existência e realizou uma programação especial de aniversário. Foram realizadas diversas atividades, como a gincana de acolhida dos estudantes e a inauguração de dois laboratórios que irão auxiliar na atividade acadêmica. Durante as comemorações, houve a posse do professor David Washington Freitas de Lima, que responderá pela direção-geral do IFAM Campus Manaus Zona Leste até maio de 2023. Além do Campus Zona Leste, houve os aniversários dos campi Taquatiara e Tefé, no dia 1º. No dia 5, foi a vez de Maués e Irunepé, no dia 14. Dia 23 de abril é o Dia Mundial do Livro. E aqui no IFAM, os valores de acessibilidade, inclusão social, respeito à diversidade e valorização das pessoas estão presentes nas obras publicadas pelo projeto Apoema, desenvolvido pelo NAPNE, o Núcleo de Atendimento a Pessoas com Necessidades Especiais. São mais de 30 títulos produzidos em mais de 10 anos de existência do projeto Apoema, que tem como objetivo estimular a pesquisa, o desenvolvimento de tecnologia assistiva e material didático pedagógico adaptado do IFAM. Tabuada em Libras, Lendas Amazônicas e Manual de Inclusão Escolar na Rede de Educação Profissional e Tecnológica são algumas das obras publicadas pelo projeto. Vamos agora para as nossas dicas culturais. O Festival Amazonas de Ópera, maior festival do gênero na América Latina, está de volta nos dias 29 de abril a 31 de maio. A programação conta com atrações gratuitas e, para as obras pagas, os ingressos estão disponíveis no site www.bilheteriadigital.com e na bilheteria do Teatro Amazonas. 5 óperas, recitais, concertos, workshop e encontro de economia criativa estão na agenda do evento. A programação inclui atrações no Teatro Amazonas, Teatro da Instalação, Centros Culturais Palácio da Justiça e Palácio Rio Negro e também no interior. As estreias das óperas serão transmitidas pela TV Encontro das Águas e nas redes sociais da Secretaria de Cultura do Amazonas. Para mais informações, consulte o site da Secretaria. Chegamos ao fim de mais uma edição do Minuto IFAM. Para mais informações sobre nossos campi e reitoria, acesse o portal do IFAM e também as nossas redes sociais. Até a próxima edição e um bom final de semana!